Olá, boa noite. Está começando mais um plano de jogo aqui na TV. Vamos aos destaques do esporte nesta segunda-feira. Dupla Grenal vence em suas estreias nas séries A e B. Juventude vence de virada o Luverdense. Confira os resultados da segunda e da Terceirona do Galchão e uma entrevista sobre slackline. Campeonato Brasileiro. O Grêmio fez o dever de casa na primeira rodada e venceu o Botafogo. Confira os gols. Lucas Barros e Pedro Rocha tentam, mas é Ramiro que define e marca 1 a 0. No segundo tempo, Ramiro chuta de primeira e Luan dá uma mãozinha para desviar do goleiro. Grêmio 2 a 0. Próximo compromisso do tricolor é em Curitiba contra o Atlético Paranaense. E olha só, o Inter também estreou com uma importante vitória na Série B lá no Paraná. Vamos ver como foi. A vitória começou com o D'Alessandro cobrando pênalti. Depois coube a Nico Lopes completar o placar. Primeiro chutando de fora da área. E no segundo tempo com um chute cruzado. Inter 3 a 0. Próxima rodada, sábado à noite. O Colorado recebe no Beira Rio o ABC. Também na Série B, Brasil de Pelotas e Juventude fizeram seus jogos na sexta-feira. O Chavante não resistiu à pressão do Guarani e o Juventude ganhou de virada. O Juventude recebeu o Luverdense, que largou na frente com este chute de Alaor Júnior no canto. O Ju começou a virada com este gol de Thiago Marques em completo impedimento, não assinalado pela arbitragem. Novamente ele, Thiago Marques, de cabeça, garantiu os primeiros três pontos do papo. Próximo jogo do Ju é contra o Vila Nova, em Goiânia. O Brasil de Pelotas não teve a mesma sorte foi a Campinas encarar o Guarani e perdeu por 2 a 0. Gols de Eliandro no primeiro tempo. E ele de novo no segundo tempo. O Chavante volta a campo amanhã, 7h15, contra o Londrina no Bento Freitas. Pela Série C, o representante gaúcho o Ipiranga de Erechim enfrentou no colosso da lagoa o Joinville. A equipe Canarinho esteve duas vezes atrás no placar, mas conseguiu empatar. 2 a 2. Próximo adversário é o Tupi em juiz de fora, Minas Gerais. E neste final de semana também tivemos os jogos de ida das quartas de final da divisão de acesso do Gaúchão. Confira os resultados. O esportivo não teve conhecimento da segunda melhor campanha do campeonato, o Avenida, e fez valer o fator casa. Venceu seu jogo na Montanha dos Vinhedos por 2 a 1 Já o Glória de Vacaria também fez o dever de casa e bateu o Inter de Santa Maria 1 a 0 O único que tropeçou em seus domínios foi o Pelotas, que ficou no 0 a 0 com o Lajadense. Fechando os jogos de ida daqui a pouquinho, às 8 horas, tem Aimoré e São Luís de Juíno Cristo Rei. É, e pela terceirona também teve rodada. A gente mostra para vocês os resultados e a tabela de classificação. Pelo Grupo A, Novo Horizonte e Farroupilha ficaram no 1 a 1 no sábado. No outro jogo do dia também teve empate. Rio Grandense e Sapucaiense fizeram dois gols cada um. No domingo, Grêmio Bagé bateu o Vovô Rio Grande, no Pedra Moura, e foi degoleada. 4 a 0. E fechando a rodada, o Inter B derrotou fora de casa o Guarani de Camacô por 2 a 1. Na classificação, o Internacional segue líder, invicto e classificado para a próxima fase. O Grêmio Bagé é o vice com 19 pontos. Guarani de Camacô e Rio Grandense são os dois fora da zona de classificação. No grupo B, só um jogo neste final de semana, quando o Elite bateu o PRS de Garibaldi por 3 a 2 Há pouco começou o Igrejinha em Nova Prata, 7 da noite. O Grêmio joga contra o Gaúcho apenas no próximo domingo. Na classificação, o Grêmio é líder com 22 pontos, seguido do Trespassos com 18. O Igrejinha vem em terceiro com 15. Apenas o Nova Prata com dois pontos está fora da zona de classificação. Agora a gente vai falar de tênis. Teve vitória brasileira no confronto de duplas do ATP de Madrid. Marcelo Melo somou neste final de semana mais uma conquista de duplas. Desta vez foi no Masters 1000 de Madrid, ao lado do polonês Lucas Kubo. A parceria dos dois começou no início do ano, e já rendeu dois títulos e um vice-campeonato de Masters 1000. O título em Madrid rendeu a dupla liderança no ranking mundial. Olha, para muita gente a expressão estar na corda, na corda bamba é sinônimo de problema, né? Mas os praticantes de slackline pensam um pouquinho diferente. E quem vai falar sobre isso é a Duda Magalhães, praticante desse esporte que conquista cada vez mais adeptos. Boa noite, Duda. Boa noite, tudo bem? Tudo certo, Duda. Fala um pouquinho sobre essa questão do slackline. Tem muita gente que confunde com uma atividade de prazer. Na verdade, é uma atividade prazerosa, é uma diversão, mas é um esporte. Ah, então para os adeptos do slackline a gente considera um esporte, né? Porque tu movimenta todo o corpo e tem um contato com a fita incrível. Mas ele não é considerado um esporte ainda, né? Os adeptos do slackline a gente torce para que seja considerado um esporte pelo, pelo governo, que daí a gente pode conseguir uh, investimentos, né? Poder abrir uma confederação de slackline, né? Hoje tu tem 26 anos e começou Isso. a praticar o, o slackline quando? Eu comecei a praticar o slackline com 20 anos, no Parque Marinha do Brasil. Tinha um pessoal praticando ali slackline e eu vi aquela corda bamba, que no início chamava, né? mas depois quando eu entrei ali com aquele, com aquele grupo e botei o pé na fita foi surreal tô aí né seis anos transbordando slackline e tem algum perfil uh, do praticante do slackline eu digo tem que ser uma pessoa de uh, com determinado peso estatura todo mundo pode uh, pode tentar ali ficar nessa corda olha o slackline o perfil principal é a força de vontade se tu tiver força de vontade não importa o teu peso não importa o tamanho não importa a tua cor a tua tamanho altura a idade ele é para todo mundo tem exemplos de várias pessoas, como o meu namorado, ele pesava 115 quilos antes de conhecer o slackline e hoje ele é uma pessoa que ele está bem mais leve, ele está saudável, ele pratica e está leve e faz várias atividades com o slackline, né? Eu particularmente vejo as pessoas praticando slackline uh, uh, em praças, por exemplo, a Redenção, o Parque Moinhos de Vento, mas existe um lugar próprio para prática do slackline hoje aqui em Porto Alegre? Uhum. Então, na realidade, em Porto Alegre tem vários slack points que a gente chama. Uh, tem um grupo no Facebook que se chama Slack Point Porto Alegre que por exemplo tem Slack Point na, na beira de Panema que tu vai ver lá na um ótimo na beira da praia para praticar o trickline, tem no Marinha do Brasil tem parcam ai tem no, ah, agora eu não me lembro os outros parques mas enfim onde tiver duas fitas duas árvores para ti poder andar Pode ser considerado o teu slack point. E quais quais tipos de aptidões ou características o slackline ele tenta uh, uh, fazer surgir no praticante? Porque na verdade tu tem vários projetos sociais, né? Eu queria Sim. que tu contasse um pouco desses projetos sociais e, e o que, que vocês buscam, uh, como vocês buscam atrair as crianças e adolescentes, o que vocês buscam uh, fazer com essas crianças, o que, que vocês querem que elas sintam, que elas vivenciem. Olha, eu acho que o, que o slackline ele principal te desperta é o ser, é o foco, porque tu entrar em contato com aquela fita e sentir a conexão com ela para te poder fazer, tu vai ter que estar tá tranquilo, tu vai ter que botar teu foco tu, e o slackline ele é surpreendente porque tem vários projetos sociais que a gente ajuda com que tem crianças que elas não têm pai, não têm mãe, são de abrigo, uh, vivem em comunidade onde a violência está batendo na porta diariamente. E isso, o lá aquela fitinha, ela é de, de, de desafiar. Tu olha para ela, ah, é fácil. De quando tu tenta andar na fita, bate, já cai. Bassoura, é difícil isso aqui. Então, tu desperta o interesse, tu instiga ele a querer mais. Porque se tu não respirar fundo, tu não vai conseguir dar um passo. Então, tu fala, calma, respira, relaxa concentra entra em contato contigo mesmo que tu vai conseguir andar na fita a fita nada mais é do que a conexão do teu ser com a natureza e a fita naquele momento e com as pessoas que estão ao redor ali te incentivando te motivando porque o slackline like é isso ele te motiva as pessoas que praticam esse slackline like ela nunca vai estar ali te apontando o dedo e falando dos seus defeitos ela vai falar do defeito ó oh, cara tá botando o pé no chão não pode vamos lá vamos tentar diferente vamos se unir tenta vamos lá se atira isso que é o slackline, Ele te motiva a ser cada vez melhor. Ele te motiva a tu se superar, a tu não parar ali, a não conseguir atravessar uma fita, eu vou decidir, não, vamos lá, tu vai cair, vai se levantar, vai limpar o teu joelho e vai seguir em frente. Porque a vida é assim, o slackline te ensina isso, só que te ensina com calma, com respiração, com a paciência. Uhum. E o mais importante é a dedicação tá certo tudo rapidinho tu tem um evento para divulgar divulga rapidinho para nós como vai ser esse evento e onde vai acontecer então o evento ele vai acontecer no Parque Marinha do Brasil no dia 18 de junho ele vai ser um arraial de slackline qual que é o intuito do do arraial é fazer um encontro onde vários projetos sociais que dão aulas de slackline se encontrem Uh, evoluam, se conheçam, deem uh, novas experiências para quem não conhece. A ideia vai ser o quê? A gente vai fazer um almoço coletivo, quem quiser vai poder ajudar, Sim. Que a gente precisa das pessoas ajudando, então a gente vai fazer um salchipão, vai ter várias fitas para fazer oficina, a ideia é ter oficina de circo, a gente quer fazer arrecadação de livro para poder doar para as crianças depois, no final do, do evento. Então, a gente precisa da união, da cooperação, a gente precisa de incentivo, Sim. porque... Uh, o governo não está incentivando, as suas empresas privadas estão segurando. Então, a pessoa que tiver de coração aberto em casa nesse domingo, que vai ser no dia 18, a partir das 10 horas, e querer se doar, é só chegar lá que vai ser recebido de coração aberto que a gente mais quer. Tá certo. Duda, muito obrigado pela tua participação e boa sorte no evento. Ah, obrigada, eu que agradeço. Boa noite. Agora o Para Desporto. Agora o Desporto. Teve Gaúcho como vice-campeão mundial de esgrima. O esgremista em cadeira de rodas Giovanni Ghissone conquistou o vice-campeonato do Mundial da Modalidade Etapa da Holanda em Stamper Canal. Giovanni disputou o título da etapa contra o britânico Dimitri Coutia na espada. Ghissone, que é para do Grêmio Náutico União e da Seleção Brasileira, foi campeão paralímpico em 2012 nos Jogos de Londres. E ficamos por aqui com o plano de jogo de hoje. Fique agora com o Machado Filho e o consumidor em pauta. A gente volta amanhã às 7 da noite. Boa noite e até lá!